O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Vamos conversar então com a doutora Tânia, ela é ginecologista, e vamos falar um pouquinho a respeito de endometriose. Então, nunca é tarde para a gente discutir o assunto. Boa noite, doutora. Boa noite. Tudo bom? Bom te ver. Muito tempo, né? Bonita. Tá linda. Obrigada. Sempre se cuida bem. Viaja muito, trabalha bastante, mas sempre não se descuida com ela. Isso tem é muito importante. Tem que fazer ginástica. E tem que fazer exercício. Ah, isso aí. Né, Valdete Esperandio Cruz? A Valdete é a sua paciente, ela foge de você, né? Foge. Foge muito. Um beijo para você. Fala um pouquinho a respeito do assunto. Então, a endometriose acho que é muito importante, porque é uma doença que ela está tendo muita ascensão. Então, as pacientes, o mundo em si está conseguindo conhecer mais essa doença. Ela é uma doença que ela vem do sangue menstrual. Então, nós temos o sangue menstrual, e esse sangue, ele tem como se ele fosse, ele retorna para dentro da nossa cavidade pélvica. Ele não sai, então. E ele fica lá dentro, parado, e esse sangue é que leva a ter a doença. Então, toda mulher tem essa menstruação retrógrada, mas nem toda mulher tem a doença da endometriose. Esse sangue que fica parado lá dentro da barriga, ou seja, ele está fora do lugar, ele está ectópico do lugar, ele está no ovário, na trompa, entre o útero e o reto, entre o útero e a bexiga, ele vai causar ali um processo inflamatório. Esse processo inflamatório vai ficando crônico e a partir daí a paciente começa a ter dor, começa a ter alterações e isso leva a desenvolver a doença que a gente chama de endometriose. Então é uma doença que o diagnóstico dela foi em 1800, a primeira vez que as teorias que se saíram, então é uma doença muito antiga, mas que está sendo mais esclarecida agora. Nossa, gente, é um pouquinho complicado. Agora, a situação, ela não regrediu, ela continua, então, ela está em ascensão. A situação da doença é uma doença que a gente está tendo mais diagnóstico, né? Porque a gente está tendo mais conhecimento da doença, então a gente está conseguindo, é uma doença assim que 20 a 30% das mulheres no período reprodutivo no mundo apresentam. E as mulheres que têm dificuldade de engravidar, 50% delas têm endometriose. E no nosso país hoje, mais de 8 milhões de pessoas, de mulheres, vão estar com o diagnóstico de endometriose. Então, a endometriose é uma doença que é um problema público, porque ela não é referida só a um grupo de mulheres, mas sim a toda a sociedade feminina no nosso país, né? E que deveriam ter, assim, métodos cabíveis, condições, tanto a gente fazer um diagnóstico em rede pública, como do tratamento para a rede pública, que infelizmente no nosso país a gente não tem isso. A gente tem isso, como eu estou lá no Instituto CRISP, no Rio de Janeiro, que é um centro só de endometriose, que aí atende pacientes do SUS, né? Mas assim, no dia a dia não existe um tratamento para pacientes de SUS. Não existe, só assim, só nos grandes centros. Universidades federais, hospitais federais, mas vamos supor, aqui o Moarama mesmo a gente não tem um sistema disso. Nossa, e é algo que incomoda tanto. É um problema de saúde pública. 8 milhões de mulheres no nosso país, a prevalência esse ano, não é pouco, é bem expressivo. Então, 20 a 30% das mulheres no período reprodutivo vão ter. Geralmente são mulheres da época de 20 até 40 anos, mas a incidência maior é de 30 a 45. Mas mulheres na menopausa, que estão usando hormônios, podem também voltar a ter a doença, né? Porque ela é uma doença que depende do hormônio, que é o hormônio estradiol, que é produzido no nosso ovário. Então, é uma doença que ela é hormônio dependente. O homem não tem. A mulher tem à medida que ela começa a ter a menstruação. Porque aí o ovário está produzindo estrógeno, vai estimular a menstruação, essa menstruação vai ficar lá dentro da barriga, e nessa paciente ela não vai ter o mecanismo de limpeza desse sangue que fica lá dentro, e aí começa a se instalar a doença. E daí? E até hoje é um enigma, está se fazendo muito estudo, lá o Chapron, na França, é o que mais estuda endometriose no mundo,
O maior sonho é passar uma semana lá com ele, porque ele só estuda endometriose, a parte científica todinha, e é uma doença assim que tem várias teorias por que que algumas mulheres têm e outras não têm. Então já se sabe que o fator genético, vamos supor, se mãe tem, provavelmente filhas vão ter. É genético. Então é tem genético. A parte, já está lá no cromossomo. Então não é uma coisa assim, e se os fatores externos, vamos supor, um lugar onde tem muito organofosforados, muito veneno, a gente já viu que nessas mulheres vão se envolver mais endometriose. Mulheres que demoram muito para ter filhos, menstruam muito, elas vão ter uma tendência maior à endometriose. Então, existem os fatores externos que podem estimular a doença a ter e tem os fatores internos que são os genéticos. Doutora, endometriose pode colocar uma gravidez em risco? O que acontece é assim, 50% das mulheres que querem tentar uma gravidez e não conseguem têm endometriose. Já está comprovado isso, 50%. O que acontece é assim, a gente tem a endometriose intrauterina, que a gente chama de adenomiose. Nosso útero tem a parte interna, que é o sangue da menstruação, que sai todo mês, né? Tem uma camada, que é a camada muscular, que a gente chama de miométrio, e tem a capinha, que a gente chama de serosa. Esses focos de sangue da menstruação, eles vão ficar dentro do músculo do útero, que chama-se adenomiose. Que a mulher tem cólica, tem aumento do fluxo, e essas mulheres, ela tem, com endometriose, ela tem o endométrio dela menos receptivo para as células do embrião. Então, essas mulheres que têm endometriose, elas podem ter um pouco maior uma tendência a aborto no começo do primeiro trimestre. E essas mulheres também que fazem a fertilização, se ela não tiver um preparo uterino, esses receptores do endométrio vão estar ruim pela endometriose e vão dificultar essa fertilização estar certo. Então, se ela tem um pouquinho maior de risco de implantação, de aceitação do embriãozinho, né? O crescimento do embrião. E essas mulheres, muitas delas que não têm diagnóstico engravidam, elas têm muita cólica no início da gestação. No final das gestações, elas podem ter trabalho de parto prematuro, tá? Então, são doenças que podem, assim, levar uma gravidez mais de risco. Não é tão simples, é grave, né? Não, sim, é uma doença grave. Agora, ela pode virar uma doença mais grave, como câncer, por exemplo, ou não? Existem trabalhos, principalmente trabalhos americanos, que a gente pode ter endometriose no ovário, que forma como se fossem umas cápsulas de chocolate, a gente chama de endometrioma. Então, esses endometriomas, que são cistos cheios de sangue, que estão nos ovários, existe um risco em mulheres mais velhas, que não tratam esse endometrioma, ter esse endometrioma virarem um câncer de ovário. Isso já tem descrito, existe um risco relativo maior, tá? Desse endometrioma virar um câncer de ovário nessas mulheres. Então, assim, é uma doença que quando a gente trabalha com endometrioma, a gente tem que fazer a ressonância magnética, tem que rastrear bem o paciente, então precisa de exames bem feitos, com pessoas que tenham condições de ver certinho para a gente poder ou tratar o endometrioma ou isso aí preparado porque a gente tratar um endometrioma é uma possibilidade de ter até um câncer de ovário. Eu já tive uma paciente assim, que ela tinha 35 anos, com endometrioma, com ressonância, com endometrioma e quando a gente abortou cirurgicamente, era um câncer de ovário, né? Bem agressivo, que é um câncer que vem lá das células do estômago. Nossa. Então, é bem raro. Agora, as meninas, é normal, por exemplo, a menarca que a gente fala, né? Que é a primeira menstruação, não é isso? Sim, é. Que se eu me lembro ainda. É, primeira menstruação. A primeira menstruação. É normal ter bastante cólica? Então, o que acontece assim, Porque é sofrido, hein? Eu lembro que eu sofri muito. A endometriose é uma doença insidiosa, ou seja, ela passa anos para se fazer um diagnóstico. Por quê? Porque antigamente, na época que nós éramos mais jovens, quando você casar, sara, isso, né? Quando isso, você tiver neném, muito. Sara. Essa cólica é normal. Não, cólica, parte fricótica, isso aí é tudo normal. Então, a gente sabe assim, que a cólica, ela não é normal ser forte, que a pessoa tem que tomar injeção na veia, que a pessoa fica deitada, isso não é normal. Então, essas pacientes, elas têm que ser investigadas. Então, assim, quando você pega no meu consultório mesmo, eu tenho paciente com diagnóstico de endometriose com 13 anos. Endometriose com 14 anos, que são as endometriose das adolescentes. Porque a minha filha mesmo,
Eu fiz diagnóstico nela de endometriose com 13 anos. Ela trata, ela está com 27 agora, desde lá ela vem tratando. Nossa! Então, assim, é uma doença que, assim, você tem uma cólica, é uma cólica leve, não é progressiva, com um exercício que já melhora, tudo bem, mas se é uma cólica que está começando a alterar, ela tem que ser investigada. Então, eu vejo assim, o que, que eu no meu consultório, eu sempre investigo o paciente. Então, eu excluo o que a gente chama de dismenorreia primária. Dismenorreia primária é aquela menina que tem a cólica própria dela, mas sem nenhuma patologia. Dismenorreia secundária já é ou por endometriose, ou por mioma, ou por alguma outra alteração. Então, é importante a gente investigar. Então, assim, cólica não é normal doer muito. Doeu muito, tem que investigar, para esclarecer se não tem alguma doença mais séria, que nessa menina aí de 12, 13 anos vai complicar a vida dela lá com 28, na com frente. 30 anos, quando ela queria ser mãe, né? Principalmente isso. E não só ser mãe, pela dor, né? Por que que acontece com a endometriose? Endometriose é uma doença, a pessoa começa com dor, cólica, vai, não é normal, pode tomar um anti-inflamatório melhor, período melhor, aí volta. E aí olheiras, começa a ter, dor de cabeça. É, até que aí, né, isso é um sintoma essa parte, sim, né? Mas assim, em relação à própria doença mesmo. E aí o que acontece? Ela vai passando, aí começa a ter dor fora do período menstrual, mas é uma dor que tá, passa, aí depois essa dor começa a ficar mais frequente, aí a gente entra no dia que, na época do período, a dor pélvica crônica. Ela começa a ter uma dor pélvica crônica que ela tem todo mês, só que passa, aí tem todo mês, só que ela passa, ela vai levando, ah não, mas essa dorzinha teve. Aí a gente vai ver a história do paciente, esse paciente geralmente tem uma história de 10 anos quando a gente vai fazer um diagnóstico. Porque o diagnóstico, ele precisa do quê? Por isso que, assim, a gente tá, eu estou fazendo essa especialidade lá, já estou no meu quarto ano. Então, assim, é totalmente você fica especialista dessa doença. Você vê a doença, vê o tratamento, vê o exame, porque o exame, tanto a parte do exame ginecológico como exame de imagem, tem que ser feito do modo certo com a pessoa certa, no caso, o ultrassom. Não é todo mundo que sabe fazer um ultrassom para identificar a endometriose. Porque tem que ser feito um rastreamento, tem que ser feito um preparo intestinal. O radiologista tem que ver o útero sacro, que é um ligamento atrás do útero, tem que ver o fundo de saco, o compartimento posterior, que seria a parte posterior ao útero, onde você tem o reto, toda a fossa ovárica, você tem que ver a bexiga. E é uma doença que pode acometer o quê? O ureter. Né? Então, o ureter é uma doença, assim, a prevalência de endometriose em mulheres no ureter, tá, antigamente, em 1999, era zero, até 8,4% no trato ureteral. Hoje, já está quase em 20% e estão vendo que nas doenças mais profundas, que são essas mulheres que demoram 10, 15 anos para fazer o diagnóstico, um comprometimento do ureter muito grande. Qual a importância disso? O ureter é uma parte que sai lá do rim e vai para a bexiga. Olha, começa a comprometer, tem mulheres que estão perdendo o rim por causa dessa doença sem sintomas. Ela chega no médico com uma perda renal ou quase perdendo o rim sem ter sintomas. Porque tem mulheres que não, são assintomáticas, elas quase nem cólica têm. A mais comum é ter, mas não é. Tem mulheres que têm endometriose e não sente nada. Sente uma dorzinha esporádica, né? E essas mulheres vão desenvolver uma doença, às vezes, até mais grave do que uma que tem cólica. Que, infelizmente, muitas doenças são silenciosas, né? Quando você vai procurar saber um pouquinho sobre o assunto, já é grave, né? Sim. Estamos falando sobre endometriose. Então, mês de março, que já passou, é o mês de conscientização, né, da endometriose. Mas vamos lá, doutora. Quais os locais que a endometriose pode acometer? Então, a endometriose, na verdade, pode acometer vários órgãos. Então, quando ela isso que é incrível, a gente para pensar só numa situação. Sim. A menstruação. Então, assim, no útero, o que ela vai fazer? A mulher vai começar a ter cólica, aquelas cólicas progressivas que vão piorando, dor na relação sexual, né? Ela pode pegar no intestino. Quando pega no intestino, a paciente sente aquela dor antes de evacuar, que parece até uma facada na barriga dela antes de fazer cocô. Distende a barriga, tem alterações intestinais, evacuatórias, né?
quando está na bexiga, ela começa a ir fazer xixi, xixi toda hora, ou começa a arder. Então, ela começa a tratar de infecção urinária e, na verdade, não tem nada a ver com infecção urinária, ou com bexiga intersticial, ou com outras alterações que o urologista pode colocar, mas sim com endometriose vesical. Além disso, a endometriose ela pode estar no diafragma, que é um músculo que a gente tem aqui em cima do fígado que faz a nossa respiração. Então, ela, no período da menstruação, essa paciente começa a ter dor aqui no frango, aqui em cima, começa a ter dor aqui no, na parte escapular, atrás, na parte do omoplata, e sentir dor nesse período no ombro, começa a ter dor no ombro no período menstrual. Ou aquela mulher que no período menstrual começa a urinar sangue, acha que é o sangue misturado, mas ela vê que depois o sangue, mesmo não estando menstruada, no finalzinho, tá saindo sangue na urina, que é a endometriose, chamando de vesical, né? E o mais difícil é a endometriose do intestino, é muito difícil a endometriose perfurar o intestino, porque ela começa na parte externa e vai até onde está o cocô. Mas ela demora muito para ter essa obstrução, só se for um caso muito grave. Então, geralmente, a mulher não tem sangramento para fazer cocô. Algumas podem ter, mas elas geralmente vão ter dor a evacuar, distensão abdominal, cases, alteração do hábito intestinal, né? Então, tudo isso é importante. Aí, o que acontece? Às vezes, esses pacientes vão no gastro. Ah, eu estou com dor para fazer cocô. Vão no gastro, faz a colonoscopia, que é aquele exame que você olha lá dentro. Olha lá, mas está normal, você não tem nada. E ela tem uma doença. Então, assim, a endometriose é uma doença que é difícil o diagnóstico, é importante, assim, a gente se aventar por vários sintomas, né? Senão a gente passa muito despercebido essa doença e não faz o tratamento. Porque o que é o ideal? É uma doença que não tem cura. Então, é assim, ela tem controle. É um tratamento paliativo, então? Na verdade, não. Se você descobre ela no começo, na parte, bem no estadiamento inicial, aí você entrando com o tratamento, você evita ela até ela aumentar, formar fibrose e formar a doença, que a doença ela é cheia de fibrose. Vai formando um monte de fibrose em volta do reto, em volta da bexiga, em volta do útero. Então, se você pega, trata inicialmente, essa paciente não desenvolve as fases tardias. Agora, quando você pega a paciente numa fase tardia, ela já tem um nódulo lá no intestino, tem um nódulo lá na bexiga, essas doenças, essas pacientes têm que fazer tratamento cirúrgico. Porque o tratamento clínico ideal é feito no início, na fase precoce. Porque à medida que você entra a fibrose, aí o tratamento clínico já não responde. Ele é mais paliativo para melhorar as dores. Vamos supor, você tem endometriose no seu intestino. Se eu entrar com uma medicação para você, vai amenizar as dores, mas não vai te curar. A vai cura, mascarar o problema. É, ela vai só amenizar as dores, mas ela não vai tratar a doença no sentido de remover. A remoção, quando você tem a fibrose e a doença instalada, que a gente consegue até ver com a imagem ou no exame clínico detalhado, é através do tratamento cirúrgico. E você tem que arrancar a doença. Então, é uma cirurgia muito complexa, porque você mexe em ureter, você mexe em intestino, você mexe em bexiga. Você mexe com tudo. Você mexe em todo o compartimento pélvico do paciente. Não é uma cirurgia simplesmente ginecológica, não. É uma cirurgia que ela é feita por videolaparoscopia, tem a sua curva de aprendizado e você tem que ter realmente muito treino e muita habilidade para você mexer numa anatomia em que você, se não souber tratar, você pode levar até danos para o paciente. Gente, o negócio é mais sério que eu imaginava. Agora, tá, tudo bem. Fez a cirurgia. E daí? Curou? Então, melhorou ou não? Aí, quando geralmente, depende do grau. Aí você tem vários graus de doença. O grau 0, 1, 2, até o 4. Então, se a paciente estiver no grau 4, está no intestino, está na bexiga, na fossa ovariana, fazer uma cirurgia extensa. Geralmente, essa paciente é tratada, é tirada até um pedaço do intestino. E aí, ela entra com medicação. Medicação a gente faz com análogos, que são medicações para diminuir o estado de hormônio dessa paciente, para qualquer célula que sobrar não aumentar. Né? Então, é o tratamento pós-cirúrgico que a gente chama. E a gente deixa essa paciente sem menstruar até na época que ela quer engravidar, tá? Ou até na época que ela já entrar na menopausa, né? Então, é uma doença assim que tem que ver o grau que ela está para fazer o tratamento e o tratamento clínico posterior. Só conversando mesmo com quem entende para a gente ver o, né,
o tamanho do problema, que muitas mulheres não imaginam que é grave, podemos falar assim. Vamos conversar com uma pessoa que está acompanhando a doutora hoje. Não estava no script, como dizem, mas vamos aproveitar para bater um papo com a Amanda, porque a Amanda é que convive com a endometriose, né? A Amanda, ela fez medicina na Ucrânia, é isso? Boa noite, tudo bem contigo? Boa noite, tudo bem. Mas você convive com isso já há muito tempo? Bom, aparentemente sim, mas eu fui diagnosticada um pouco tarde, na verdade. Ai, que com pena. A doutora Tânia, inclusive. mas eu tenho... A gente até brinca que eu tenho um checklist da doença da endometriose. Né? Porque foram muitas complicações. Inclusive, passei em médicos gastroenterologistas para poder descobrir qual era o meu problema. Descobriram? Não. Não, porque não era um problema... gastro, né? Era um problema ginecológico. Então, pesquisei questão de apendicite, diverticulite, mas, no final das contas, era endometriose. Você tem filhos? Não. Eu sou solteira, então, a questão hormonal também não utilizo contraceptivos, mas sempre tive cólicas muito fortes, desde novinha. Só que são cólicas que me deixam com febre, com muito mal-estar, muita dor abdominal. Então, eu tenho outros sintomas, como constipação. Então, ele altera o funcionamento do meu intestino. O período pré-menstrual também, ele acaba sendo mais complicado do que o normal, né? Porque, então, essas dores a gente vai começando a ter já no período pré-menstrual. Então, incômodo na fossa ilíaca eu tenho... Né? Então, são problemas que eu não entendi o porquê. Achava que eram problemas gastroenterológicos, mas, na verdade, eram ginecológicos. Né? Aí, quando eu vim fazer consulta com a doutora Tânia, que eu pude entender o que era o meu problema. Agora, é interessante, né? Eu acho que quando vai chegando perto dos dias de menstruar, acho que a pessoa é traumatizada, ela já tem até medo, né? Quando chega aquele dia, ela já sabe que aquele dia vai menstruar, já começa as cólicas antecipadas, né? Sim. Você já começa a sofrer antes de menstruar, né? A gente tem um professor que, infelizmente, até morreu de Covid, que é o professor Ezimar Coutinho, muito famoso da Bahia, e ele foi o que mais estudou endometriose no nosso país. Tanto ele tem um chip de gestinona, né, para ajudar a parar da endometriose. E ele fez até um livro, que menstruação é uma sangria desnecessária. Então, por quê? Porque... Realmente, a mulher, à medida que a gente bloqueia a menstruação dela, a gente ajuda a doença não piorar. Ou ameniza, ou se for no início, você trata. Né? Sim. Eu vim de Cascavel, né? E tem um médico, Dr. Ovidio Rode, um ginecologista, e ele é apaixonado também pela ginecologia. É. Eu tinha um programa de rádio na cidade, onde ele dava entrevista uma vez por semana, e ele falava o seguinte... A mulher, depois que tem filhos, no caso, ela menstrua porque quer, porque não precisa. O que você acha disso? Ele está certíssimo. Sério? Com essa incidência que a gente tem, 8 milhões de brasileiras esse ano com endometriose, 20 a 30% das mulheres no período reprodutivo com endometriose, então o que a gente deve fazer? Na dúvida, não menstrue. Tome medicação para não menstruar, porque você já está evitando a doença, pelo menos, de progredir. Né? Eu acho que isso é importante. Agora, isso não é uma menopausa induzida? Não, você não está levando a paciente na menopausa. A menopausa seria quando você faz com que o nível de hormônio dela, estrogênico, reduza. Tá? Então, quando você está uma pílula combinada, ou até o Dianogeste, que é uma pílula de progesterona, só que é a que eu mais gosto, contínua para o paciente, ela vai estar... tendo estrógeno, vai ter a testosterona dela e vai estar bloqueada com essa pílula. Então, ela não vai estar formando esse endométrio, esse sangue que pode ir em algum órgão, no intestino, na bexiga ou mesmo no miométrio e causar a doença. Agora, Amanda, por que você não fez? Por que você não quis parar de menstruar? Bom, na verdade... Você nunca parou para pensar nisso? Não, na verdade, eu iniciei o tratamento com a doutora Tânia, mas como eu estudei fora, no leste europeu, eu não conseguia
prescrição ou a medicação exata que precisava para o tratamento. E por não ter encontrado nenhum médico que soubesse lidar muito bem com a endometriose no leste europeu, eu não consegui dar continuidade para esse tratamento. Agora, voltando para o Brasil, eu espero poder dar continuidade no tratamento e melhorar dessa condição. Com certeza. Eu acho que não é necessário ficar sofrendo tanto. Porque, às vezes, você falou assim, ah, eu fui num gastroenterologista, uma coisa assim, né? Às vezes, o médico que estuda bastante, que é bem informado, que nem a doutora Tânia, que estuda, ele pode levantar um... Eu posso falar assim, você já fez o exame para tal situação? Se você não fez, faça, porque pode ser esta a causa. Eu conheço médicos assim. E às vezes, ele levanta a bandeira e fala assim, a pessoa vai fazer o exame. E é isso mesmo. Por quê? Porque ele é um estudioso, ele procura levantar todas as situações. Então, é uma pessoa bem informada. Não é verdade, doutora Tânia? Sim. O mais importante da endometriose é que, além do tratamento, do diagnóstico, que é importante, o tratamento é a paciente ter uma mudança na vida em relação à alimentação, né, e atividade também física. Já tem assim, vários trabalhos europeus, americanos, mostrando que a mudança da alimentação com alimentos antioxidantes, ou seja, tudo colorido, sem gordura, sem glúten, sem uma nada de mais fritura. Fit, mais tudo natural. Tudo natural. E a pessoa fazia atividade física, isso faz com que o sistema imunológico dela melhore e o sistema imunológico também combate a doença, tá? Eu tive um caso no meu consultório, uma paciente que ela tinha uma endometriose retrocervical, ou seja, entre o útero e o reto, de 2 centímetros, uma paciente que eu acompanhava ela bem, ela engravidou espontaneamente e a gente fez o tratamento nela, depois ela engravidou só com tratamento clínico. E depois ela mudou totalmente a vida dela. Ela nunca operou e não menstrua e a doença dela está em remissão. Então, assim, são coisas, assim, até querendo até publicar esses casos, porque são casos para ajudar a literatura no mundial, para ajudar a gente ter estatísticas de mudança de alimentação, de vida, de tudo que faz com que a doença melhore. Então, não adianta só o paciente fazer a cirurgia e continuar lá, comendo errado, não fazendo atividade física, né? Então, o importante é ter um compêndio, né? E a endometriose é uma doença, assim, que não adianta se acompanhar só com o ginecologista. É uma doença que a gente acompanha com o nutricionista, às vezes dependendo do grau, tem paciente que tem dor, opera e continua ainda com dor, porque ocorre uma sensibilização central da doença, mesmo que você tire os focos lá, essa sensibilização se mantém. Então o paciente às vezes precisa de um psicólogo, precisa de uma nutricionista, de um fisioterapeuta para trabalhar todo o assoalho pélvico, que a endometriose é uma doença que, no dia que ela vai se instalando na pelve, a nossa musculatura do assoalho pélvico, as nossas fáscias, elas vão ficando duras, como se fosse um cimento. E isso vai tendo uma contração desses músculos. Então, ela vai alterando, vai tendo uma disfunção urinária, disfunção evacuatória e a disfunção até sexual. Nossa. Então, assim, é uma doença que às vezes a gente tem que acompanhar até com o fisioterapeuta também. Ela comete vários órgãos também, a sua vida, né? Sim. Total. Totalmente. Amanda, eu vou ficando por aqui, vamos nos despedindo. Você fique à vontade, deixa um recadinho para aquelas meninas também, né, que estão passando por situações que nem você. E o que, que você teria para falar para elas no caso? Bom, muito obrigada pela entrevista. Eu gostaria só de lembrar as meninas que cólica não é algo muito normal, né? É sempre bom dar aquela investigada, é sempre bom ficar atento. Então, nesse mês aí que nós tivemos sobre a conscientização da endometriose, é bom ficar atento, né? Porque a gente acaba aceitando uma dor desnecessária, né? Então, é só isso. Que Deus abençoe você. Amém. Espero que o tratamento dê certo, que você volta feliz da vida na próxima. Ótimo. Obrigada. Consegui. Doutora Tânia, eu também. Muito obrigada por ter vindo. Quando a sua secretária então, entrou em contato comigo, eu falei assim, claro que sim. Doutora Tânia faz parte já, né, da vida da Tamires já há muitos anos. Sim, sem dúvida. Muitos anos. Eu acho que até uma festa de 15 anos da filha. Sim, verdade, você foi, eu lembro. Sim, nós fizemos a cobertura da festa, eu lembro muito bem. Então, a gente já se conhece há muitos anos. Sim.
Você é uma grande profissional, que eu admiro muito. Dr. Ricardo Persa, infectologista, um grande profissional. Esse faz parte do programa da Tamires há muitos anos. Sempre que tem uma novidade na área, vem para o programa também e é muito bom. E sempre que precisar, estamos aí, à tua disposição. Obrigada. Um abraço para todos da clínica. Agora, deixa um recadinho para o pessoal também que acompanhou o nosso bate-papo. Então, nesse mês da conscientização da endometriose, acho muito importante, como a Amanda falou, não aceite, essa cólica é assim mesmo, é normal. Vai investigar, vai realmente ver, se você tem dor na relação sexual, tem que investigar, não é normal doer na relação sexual profunda. Então, acho importante a investigação para que você possa ter uma doença diagnosticada no início e fazer um tratamento simples. Que aí você não precisa esperar ela ficar lá profunda, com endometriomas nos dois ovários, no reto, para aí você fazer um tratamento, que é um tratamento muito mais agressivo, com mais risco de dano, né, para o seu funcionamento de todos os seus órgãos pélvicos e com menos chance de uma gestação. Que Jesus abençoe grandemente. Amém. Cada dia mais. Amém. Com certeza. Eu vou para o comercial e eu volto já já com você. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você. Seu sonho mais louco. Concorra a milhões. Lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Olá, homens, tudo bem com vocês? Agora eu vou passar um recado para vocês aqui da Casa Matos, mas é para vocês, homens. Acabou de chegar na Casa Matos, a casa da moda, especializada em roupas masculinas. Olha só, camisas flaneladas, olha a marca da Villejac Jeans, a partir de R$ 99,90. É aqui na Casa Matos que vocês vão encontrar. Você vai encontrar a xadrez, você vai encontrar essa aqui matizado, preto com cinza. Olha, gente, é tudo de bom. Então você vai encontrar a xadrez listada, a lisa. Olha só as cores do inverno, né? Bem escura. E todas elas flaneladas. Então, a Casa Matos está preparada, esperando por vocês, homens, com camisas a partir de R$ 99,90, camisas flaneladas da marca Villejac Jeans. É uma marca maravilhosa. E a Casa Matos está preparada, esperando por vocês, porque tem muitas novidades para o inverno. Mostrei as camisas flaneladas a partir de R$ 99,90 da Villejac Jeans. Eu vou falar para vocês das jaquetas. Estas jaquetas vocês podem usar com calça sarja, alfaiataria e também a calça jeans, que fica super moderno. Olha que jaqueta linda, muito bem forrada e com pele. Lembre-se, o nosso inverno está chegando mais cedo e bem rigoroso. Esta jaqueta muito bem forrada, bem costurada, com bolsinho. Olha como ela fica linda com a camisa polo por baixo. Muito bem forrada. A manga é grossa. E lembrando vocês, com elástico na manga, para não entrar o vento, e também com regulagem. O braço mais fininho, um braço mais grossinho. Tem muitas pessoas que têm, né, o punho mais grossinho. Eu, no caso. Por isso que eu estou falando. Então, é só chegar na Casa Matos e conferir o que eu estou te falando. Aqui nós temos uma outra jaqueta com elástico no punho. É aquela que não fica toda larga depois que você começa a usar, que fica horrível, né? Então, aqui está, bonita. Eu falo que é uma jaqueta social. Esta é sem a pele, mas muito bem costurada e muito bem forrada. E todas elas com zíper, detalhe na gola, para ficar bem fechadinho. Agora aqui, vou mostrar para vocês as jaquetas de nylon, né? As jaquetas de nylon com zíper, bem forrada também. Então, para aqueles dias não muito frios. E cores maravilhosas. É a cor que agrada todos os homens, né? Tem no marrom claro, tem no cinza escuro, tem no preto. A marca é famosa. Pierre Cardin. Olha só quantas
jaquetas vocês vão encontrar por aqui. E o colarinho é um pouquinho diferente. Esse aqui é com elástico. Esse aqui tem uma gola que fica bem fechadinha também. Jaquetas de nylon aqui na Casa Mato com preço excelente para os dias mais frios. Aqueça o seu corpo, deixe bem aquecidinho, mas é claro com a Casa da Moda, com a Casa Matos. E utilize o Cred Matos. Aqui vocês vão encontrar muitas novidades para vocês homens, viu? Lembrei de vocês. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires que está chegando para vocês no dia de hoje. E hoje nós estamos com um empresário, né? Dá uma diversificada também no programa da Tamires, né? Nós sempre vamos lá para a direção da saúde, mas o programa da Tamires não é só saúde, não. Nós temos grandes empresários como, né, Paulo Angeli no dia de hoje. Hoje nós estamos na empresa dele, De Angeli Eventos e Empreendimentos. E vim conhecê-lo, uma pessoa tão famosa, né, tão comentada. Se a gente entrar na internet, a gente procura, aparece ele em primeiro lugar. Então, fiquei muito curiosa. E sabendo também que é de Foz e que vai acontecer um evento maravilhoso, então, em maio. E eu fiquei muito curiosa em vir conhecê-lo. Tudo bem contigo? Tudo bem, um prazer te receber aqui, né? É como eu disse, eu trabalho no turismo, e o turismo a gente aparece muito. Eu tenho uma atuação muito forte dentro das instituições cidadãs também, eu tenho algumas nacionais que eu participo e o próprio evento, o festival, que a gente traz todo ano aproximadamente 7 a 8 mil pessoas para cá, né? Então, claro, dá uma visibilidade maior, então certamente o meu nome está ali aparecendo ali. Está em evidência sempre. Paulo, você não tem só um evento. Quantos eventos você faz anualmente? Olha, na minha empresa nós temos 4 eventos próprios, né? Um é o festival. Olha só, né? A responsabilidade, gente. Um é o festival, aí nós temos o Fórum Científico, que é o maior evento técnico-científico de turismo do Brasil. Eu estava comentando, nós temos um acervo de aproximadamente 3 mil trabalhos científicos, né? Que está 17 anos que nós fazemos esse evento. E tudo na base da palestra. Tudo na palestra, encontro de estudantes, pesquisadores, né? Nós recebemos em média todo ano, nos dias do evento, de 45 a 50 universidades, né? Que vêm com representação para cá. Então é o maior evento técnico-científico de turismo. E nós temos mais 2 eventos de inovação, tecnologia e inovação, que são os 2 hackathons que nós fazemos, sempre um em março e outro em setembro, que são eventos que buscam soluções tecnológicas para o turismo. Então, trabalhamos com eventos próprios, né? Nós não fazemos. Tem muitas empresas que claro, né, dedicam a sua expertise, seu conhecimento para servir a eventos de terceira. Nossa, não. Nós trabalhamos com eventos próprios. Agora, quando você faz esse evento, por exemplo, né, reúne milhares de pessoas, e você faz aonde esses eventos grandes? O evento da hoje, o maior espaço que nós temos é o Hotel Rafainha, né? O Convention Center do Rafainha. É o que tem mais espaço. Exatamente. Mais cadeiras. Exatamente. Então, na feira do Festival de Turismo, nós ocupamos todos os pavilhões lá do Rafainha, né? Que é o maior centro de convenções de um hotel do Brasil, né? Então, realmente a feira é grande. Hoje a gente disputa o terceiro lugar em tamanho de feira com Gramado, de feira de turismo do Brasil, né? E isso aconteceu porque Foz do Iguaçu é uma cidade que chama muito a questão do turismo, né? Então todo mundo quer vir para Foz do Iguaçu. E nós, durante o evento, nós criamos um ambiente favorável a negócio de toda a cadeia produtiva do turismo. Então nós recebemos hoteleiros, operadores do turismo, agentes de viagem, guias, prefeitos de destinos turísticos, ministros de turismo, secretários de turismo do Brasil todo, de estado, secretários municipais de turismo. Eu gosto de dizer, eu brinco com a turma, né, que durante o evento nós trazemos todo o PIB turístico do Brasil para Foz do Iguaçu. Né? Claro que não é tanto, mas sempre é bom a gente aumentar um pouquinho. Verdade. Você foi secretário de turismo por um tempo. Foi. Você já tinha sua empresa, eu acho, né? Com certeza. Era uma experiência que você queria ter na área do turismo e depois você pediu exoneração porque você queria fazer algo diferente ou você não queria? Não, eu na realidade, quando fui convidado, foi até uma surpresa para mim, né? Porque eu nunca
pensei no cargo, nunca cogitei o cargo. Eu conquistei toda a minha vida na iniciativa privada, nunca tive cargo público. Mas foi um desafio, né? E na época eu tive bastante o apoio da Itaipu, eles ligaram, eles disseram que eu era um dos empresários de Foz do Iguaçu, que eles acharam que seria conveniente eu assumir. Aí, a nível de estado, o vice-governador é meu amigo pessoal, ele disse, Paulo, assume, você tem que experimentar esse lado, até para entender... Algo diferente na sua vida. Alguns, né? Então, eu assumi em plena pandemia, você vê, você numa pandemia mundial, você assumir a responsabilidade de fazer a gestão de turismo numa cidade como Foz do Iguaçu durante uma pandemia mundial é bem complicado, né? Com certeza. Então, o meu acordo foi 2 anos, é, para chegar lá, até porque eu tinha também que tocar as coisas da família, né? Vencei os 2 anos, eu pedi para sair, né? Então vamos tocar. Ficou só mesmo, então, nas feiras e eventos. Exatamente, só para a empresa. A tua empresa, você tem... Começou que ano? A minha empresa, ela é de 2006. É, ela, a fundação, a constituição dela foi em 2006. É. É, e depois, para você ter uma ideia, eu tenho um instituto também, né, que a gente faz algumas atividades, vamos dizer assim, filantrópicas, uhum, né, na área ambiental e turística também. É, nós temos agora a representação da Azul em Foz do Iguaçu, né, que o grupo trabalha nisso, né? Então, dentro da área de turismo, eu acredito que eu tenho um bom posicionamento e um bom conhecimento. Tem. Isso eu te garanto que tem. Pelo que eu procurei dele, tem. Mas vai acontecer a 18ª edição, né, do Festival das Cataratas do Iguaçu, destino do mundo. Que forte, hein? Foz do Iguaçu é o destino do mundo, né? Foz do Iguaçu, cataratas, maravilha da natureza. Olha o que nós temos em Foz do Iguaçu, nós temos 2 maravilhas. Uma da natureza e outra da engenharia moderna, que é Itaipu. Nós temos Parque Nacional, que é Patrimônio da Humanidade. Olha tantos outros que nós temos, atrativos que nós temos. Marco, Parque das Aves, Museu, Movicar. Olha tantos atrativos que nós temos na nossa cidade. Compras no Paraguai, compras na Argentina, gastronomia. 80 e poucas etnias convivendo harmoniosamente. Essa é uma das grandes fortalezas nossas como destino turístico, né? Então, é claro que o festival ele tem que se posicionar de acordo com a cidade que ele está, muito, que ele está representando, né? Então, sim. Verdade. Destino do mundo, é nosso. Já recebemos tanta nacionalidade todos os anos aqui, né? Então temos que. Então. Como é que é? Temos que encher o peito, bater no peito, e nós somos de Foz do Iguaçu e tudo que nós fazemos aqui realmente é muito bom e é grandioso. Então você acha que Foz do Iguaçu, uma cidade turística, tem tudo de bom e de melhor para outros países que vêm visitar, que gostam? É a minha cidade, adoro ela, é meu cantinho, ela é mágica, é uma cidade maravilhosa, adoro, como eu disse, cheguei aqui com 4 anos de idade, né? Não poderia ser diferente. Né? Não vou te perguntar a idade. Mas eu posso te dizer, nós chegamos aqui até um fato um pouquinho pitoresco, que nós chegamos aqui em Foz do Iguaçu bem no dia que assassinaram John Kennedy. Exatamente, né? Em novembro de 63 foi quando nós estávamos entrando na cidade com a mudança. Para você ter uma ideia, então. Você veio de onde? O pai ele era agrimensor, então ele veio subindo do Rio Grande do Sul, né? Deu uma paradinha em Chapecó, depois em São Miguel do Oeste, de Unice Riqueira. E veio vindo, como diz. E veio vindo, veio fazendo medições, aquela coisa toda, e veio até Foz do Iguaçu. Aqui ele ficou o pé, como diz. E aqui ele ficou o pé, aqui ele. Ele está repousando, né? que já foi, o velho já foi há algum tempo, mas essa aqui ele sempre disse que era a cidade dele. Que bom. Então, né? E o tema é Festival das Cataratas, né? Festival das Cataratas, então, 2023, é tema Turismo Cultural e Marketing Criativo. Exatamente. É que nós, o festival ele não é só um encontro de negócio, né? Mas também de capacitação, né? E qualificação. Né? Então a gente vai. Nós estamos buscando pessoas com conhecimento da área cultural. Inclusive hoje eu falei com o Ministério está se preparando para enviar representantes também dentro das áreas dos projetos culturais e de marketing do Ministério para fazer capacitação do pessoal da feira, tanto da área de hotelaria, de gastronomia, enfim, vamos mostrar para o pessoal o que tem de novo na área de marketing, né? E também fortalecer a questão do turismo cultural. Verdade.
que é aqui na nossa cidade, no meu entendimento, é uma das fraquezas que nós temos. O que de prêmio você tem de mais interessante na sua vida? Porque você é uma pessoa bastante envolvente, principalmente na área do turismo, eventos, você sempre está muito no meio. Você é uma pessoa que se absorveu muito para você, né? É. E tem um conhecimento muito grande. Eu tenho que agradecer primeiro o Foz do Iguaçu, que é uma cidade muito... que aparece muito onde no setor acontece, onde acontece as coisas, chama muito, né? Uhum. Mas eu lá em 2006, né, eu resolvi fazer um evento de turismo e esse evento me deu uma visibilidade muito grande. Então eu sou conhecido, graças a Deus, né, pelo evento, então é uma boa imagem, né, pelo Brasil todo. Né? Então eu recebi em 2018 um reconhecimento do Ministério do Turismo como segundo colocado nacional em marketing turístico. Né? Perdi o primeiro lugar para a cidade de Salvador, para você ter uma ideia. Né? Então esse é um dos reconhecimentos que eu tenho com muito orgulho. Eu fui considerado 2 anos consecutivos personalidade de turismo do estado do Paraná. Eu sou membro do Conselho Nacional de Turismo 4.0, eu fui presidente do Contur de Foz do Iguaçu, 9 gestões. Deixa eu ver aqui, eu tenho reconhecimento da Palestina, medalha de honra da Palestina. Essa é uma das medalhas mais importantes que você tem? Para mim é. Para você? Para mim é uma das mais importantes, é um reconhecimento muito bom. É um povo sofrido, que batalha muito, verdade, né? E eu reconheço a luta deles por um espaço, né? Eu ganhei da Rádio Turismo da Espanha a medalha de ouro, também reconhecimento pela atuação no marketing turístico, a Cruz de Mérito do Turismo, né? Tenho o título de comendador. Eu fui convidado a fazer parte de uma ordem também dos Cavaleiros do Caminho de Santiago, né? Hoje no Brasil nós somos poucos, né? Mas são aproximadamente 1.100 cavaleiros no mundo todo, né? É uma ordem muito antiga, que ela, na sua concepção, ela foi feita para proteger os peregrinos, né, no Caminho de Santiago. Então é claro que agora, nesses novos tempos, é uma ordem mais voltada para a divulgação, para o turismo, né, para a capacitação, para a qualificação também de caminhos religiosos turísticos pelo mundo. Né? E eu deixo aqui mostrando para todo mundo, né, que eu carrego com muito orgulho isso. Todos os prêmios, né, além de tantos outros que eu tenho, não menos importantes, né, não, mas claro, cada um deles, sim, cada um tem deles dentro tem o seu valor dentro do setor, né? Dentro do setor turístico, mas me orgulho muito de todos eles. Né? E tenho eles à mostra aqui, para que todos que venham aqui me visitar vejam, né, aquilo que eu conquistei. Eu comentei contigo, né, sobre a entrevista, né, do médico, e eu aprendi, né, que é muito bom, né, você mostrar aquilo que você conquistou. Né? Então eu faço isso, né, não é soberba, não é nada, eu faço isso com muita alegria, porque é muito bom. Orgulho, é muito isso. Bom as pessoas você reconhecerem. Você tem que se orgulhar, né? Disso, né? A tua dedicação, e não só a sua dedicação, na verdade você trabalha com a família, né? A tua esposa também é bem envolvente no teu trabalho. A minha esposa é arquiteta, ela que cuida do layout da feira. Ela se especializou no negócio da família, ela é arquiteta com pós-graduação em cenografia, decoração, iluminação. Então hoje a maioria dos estandes da feira é desenho dela. Ela tem o reconhecimento nacional pela qualidade, né, da criação dela, né, dos eventos. Tem a minha filha, que é a coordenadora, que trabalha aqui. A minha filha mais velha cuida da loja da representação da Azul que nós temos. O meu filho é advogado, tributarista, também está dentro da empresa. É uma empresa familiar. Né? Uma empresa completa. É uma empresa completa, né? E os nossos funcionários. Eu até brinco com a turma que não entra aqui, peço jardim de infância, né? Tudo funcionários novos, mas eu gosto muito de trabalhar com estagiários, que a maioria já foram contratados como funcionários efetivos, mas entraram como estagiários. Então toda uma pesada nova, sangue novo, vontade de trabalhar diferente, cabeça diferente. Depois você vai dar uma olhadinha para você ver. Não, eu tenho observado aí, você trabalha com uma turma bem jovem. É, bem jovem, né? Inclusive eu.
Com certeza, mais jovem. Hoje a tua empresa, então, é a família trabalha, todos eles, tudo envolvido. Você é envolvido, a esposa é envolvida, os filhos também. Exatamente, exatamente. Todos estão dentro da empresa trabalhando. Cada um fala do seu trabalho. Não. Nós falamos do trabalho dentro da empresa, né? Depois fora da empresa. Fora da empresa não dá. Até porque é uma empresa de eventos, né? E quem trabalha com eventos sabe que dá do dinamismo. Da execução das ações, né, e também da velocidade dos problemas. Né? Que não são poucos, né, Paulo? Eventos é legal de trabalhar justamente porque isso é muita emoção. Verdade. E está tudo já mais ou menos preparado? Claro, tudo mais ou menos preparado. Termina um, você já começa a organizar o próximo, já começa a organizar o próximo, né? A equipe já sabe, trabalhando, inclusive na questão dos estandes, né? Do marketing, da prestação de contas. Sim, todo ano aproximadamente 240 estandes, né? Nós temos, e como existem estandes que trabalham de forma cooperada, todo ano aproximadamente 1000 marcas que estão em exposição. Sim, né? Sim. Agora, cada marca monta o seu estande. Não, nós temos cooperados. Ou vocês que montam tudo. Não, vou dar um exemplo para você. Santa Catarina, por exemplo, eles têm um estande grande, sempre preparado, mas eles trazem empresários de Santa Catarina. Então, Vem 30, 40 empresários. São 30, 40 marcas dentro do estande de Santa Catarina. Sim. Só para te dar um exemplo, né? Sim. Então, nós temos 240 estandes e aproximadamente 1000 marcas. Isso é a nossa média anual. E marcas variadas. Marcas variadas. Tudo que possa imaginar do turismo, desde a área de tecnologia, fornecimento de tecnologia para gestão. Avança tanto. É, a área de tecnologia para a gestão, tecnologia para o marketing, né? Tecnologia para tudo, enfim, que a gente busca bastante. Aí são destinos turísticos, atrativos turísticos, hotelaria, gastronomia, instituições públicas, instituições privadas, né? tem a gama é toda, mas todas têm alguma relação com a cadeia produtiva do turismo. Todos escritos já, tudo certo? Tudo escrito, tudo certo. Estamos só esperando agora dia 31 para começar o grande encontro de negócio de novo. Dia 31, então, tem o coquetel. É a solenidade, né, de abertura, sim, solene. Já temos confirmada a presença do presidente da Embratur. Hoje eu conversei com o pessoal do Ministério, já está na agenda da ministra do Turismo. Então, essas personalidades, eu acredito que vão vir pro evento, né? O vice-governador, desde a primeira edição, ele vem, né, da Cipiana, meu amigo pessoal, ele não falhou. Também. Todos os anos, 18 anos, ele esteve aqui em todas as edições, né? Então esse, eu sei que está confirmado até 2030, no mínimo, né? A presença dele no evento, né? Além, você vê, na abertura, nós temos no mínimo 100 prefeitos, né, que vêm para cá para o evento, no mínimo, já chegamos a ter 200 prefeitos só na abertura, né, de cidades turísticas ou cidades que têm interesse, sim, em promover atividade turística, né? Além de secretários de turismo e empresários. O nosso forte sempre foi Brasil e os países do Mercosul, então, que a maioria estão sempre representados, né? Argentina já confirmou, Uruguai já confirmou, Paraguai estamos em tratativas, né, para virem para cá. Eles estão ali na época de eleição, então sempre é um pouco mais complicado, né, as instituições públicas em época de eleição. Mas normalmente os países do Mercosul confirmam. E do Brasil, todos os estados brasileiros normalmente confirmam também. Então tá, a solenidade de abertura dia 31 e a feira 1 e 2. Estão todos convidados, será muito bem-vindo. Paulo, só tenho que te agradecer pelo carinho e atenção que você deu aí para o programa da Tamires. Eu era curiosa para te conhecer. Obrigado pelo espaço que vocês sempre dão para a gente aí, né? E vamos seguir a vida. E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Hoje foi um prazer muito grande vir conversar com Paulo Ângeli, essa figura conhecidíssima, um grande empreendedor, uma personalidade. Para mim, ele é. E com certeza para você também. Eu volto a qualquer momento com mais uma edição do programa da Tamires, somente para vocês. Tchau, tchau.
mulheres são as heroínas silenciosas que merecem todo o amor e gratidão do mundo. Deixe de demonstrar o quanto você ama e admira sua mãe nesse Dia das Mães. Conte com a Casa Matos para fazer essa data ainda mais especial. Proporcione para o seu dia a dia bem-estar e qualidade de vida através da aromaterapia com produtos naturais da Loja Blanche. Óleos essenciais, águas perfumadas, hidratantes, sais de banho e infusores para fortalecer as defesas do corpo e reduzir os sintomas de estresse e ansiedade. Para acompanhar cada estação com estilo e conforto, a loja oferece para você belas peças para moda feminina que elevam a autoestima e completam qualquer look. Leve também para o dia a dia do seu lar novos aromas, fragrâncias e detalhes que vão deixar o seu ambiente mais leve, tranquilo e sofisticado. Se você busca por uma experiência inesquecível, visite a Loja Blanche.